Minha gente, são 12 horas e 21 minutos e veja aqui você uma tremenda de uma cratera, essa cratera aberta em rua no bairro Cidade Nova, região norte da nossa capital, causando uma preocupação tremenda. Olha o risco, gente, incomodado, gente demais. Segundo os parceiros moradores, o asfalto cedeu, né? Aconteceu de ceder, mas ninguém fez nada, você está entendendo? E a cada dia que passa, o que acontece? O buraco vai aumentando, ocasionando mais e mais acidentes. Impressionante tamanha irresponsabilidade, como a cidade assim, ó, não tivesse quem olhasse isso, ué. O Vinícius Mecenas foi olhar, ele foi lá dar uma bisoiada, esteve na comunidade e traz detalhes, hein, Vinícius? Balança aí. Olha, e mais uma vez, a nossa equipe de reportagem está voltando até aqui a Rua A, na comunidade do bairro Cidade Nova, para estar mostrando esse transtorno aqui, ó. Uma cratera se abriu em meio à via. Não é a primeira e nem a segunda vez que eu tenho que vir até aqui novamente para cobrar do poder público uma solução. E olha o que foi que os moradores fizeram. Das últimas vezes que a gente veio aqui, o buraco estava muito aberto. Então, vários veículos já caíram aqui dentro, caminhão de lixo, carro do motorista de aplicativo. Então, eles arrumaram esse entulho aqui e colocaram para tentar amenizar o problema. Mas, ó, como a gente percebe aqui, a cratera só está aumentando ao longo dos últimos dias. Então, assim, a comunidade ela está com medo, está temerosa, sem falar do prejuízo, né, que fica para os motoristas que passam por aqui e infelizmente tem os seus carros que caem, né, definitivamente dentro do buraco. Deixa eu falar aqui com o Gladstone, que dessa vez chamou a nossa equipe. Uma situação que já se arrasta assim há muito tempo, nada é feito, vocês querem solução, né? Então, a Zona Norte é recheada de problemas como esse, né? Buracos que se abrem por causa de obras que foram feitas aqui. Essa rua, na verdade, ela estava com vários problemas e a equipe da DESO, há um tempo atrás, veio para resolver. Eles descobriram superficialmente com asfalto essa parte, só que com as chuvas, como o serviço não foi bem feito, bem executado, com as chuvas o problema foi potencializado. Não só aqui, mas em várias ruas, inclusive aqui na Santa Terezinha, na rua principal, também tem vários buracos começando a se abrir. E o que a gente pede é que haja uma melhor gestão dos recursos públicos para que esses problemas eles não sejam feitos paliativos, mas sim problemas que possam, soluções que possam realmente resolver o problema. Ô Gladys, a gente percebe ali, ó, que lá para dentro, lá embaixo, de fato tá entrando, né? Tá sendo cavado, tá tendo uma erosão lá embaixo, e aí provavelmente a qualquer momento outras partes aqui também podem ceder. Então olha só aqui a dificuldade de quem é condutor beirando literalmente aqui, ó, a cratera. Agora tá passando aqui um ônibus, um caminhão. Será que passa? Será que algo pode vir a acontecer? É isso que o órgão municipal quer que aconteça algo para que de fato venha fazer a solução? Porque, ó, é uma via movimentada aqui, então a todo instante passa carro, passa ônibus, muitos veículos pesados e provavelmente aqui só vai ceder, né? Isso potencializa também, como vocês estão vendo aí, né? O solo embaixo, ele está sendo erodido por causa da chuva, a chuva consegue penetrar dentro do piso e isso faz com que a parte de cima ela possa ceder. Gladson, muito obrigado pela sua participação. É a bronca na boca do povo, uma cratera que se abriu aqui no meio da rua A. Daqui uns dias carro nenhum vai estar passando por aqui, como o meu amigo mesmo falou ali. E solução que é bom, mas é quase um mês das últimas vezes que eu vim aqui, tá do mesmo jeito, o buraco só se abre. Abre cada vez mais, a situação só piora aqui na Zona Norte, na região da Cidade Nova, né? Então, solução que é bom, nada de chegar até o momento. Vinícius Mecenas para o Balanço Geral. Agora, gente, não é só. Eu tenho aqui, inclusive, um manifesto do próprio presidente Lula a respeito das chuvas no Rio Grande do Sul. Vou ver se eu consigo. Daqui a pouquinho tem também a Rafaela que está de volta com a gente. Ele dizendo a respeito do que deveria ter sido feito. No que se refere ao asfalto brasileiro, eu quero pedir a você, não precisa confiar em mim não, vai no Google, vai lá no buscador e procura asfalto, colocação de asfalto em algum país desenvolvido, que você vai ver a diferença. Agora aquilo ali é fuleiragem.
aquilo ali é o seguinte, coloca um asfaltinho ali de péssima qualidade, por isso que acontece essa infiltração. Por isso que nós temos uma situação feita essa. O pessoal está me dizendo que me parece, a situação já foi resolvida, mas já está esfarelando tudo aquilo que foi resolvido, mas meia boca, né? Nós procuramos EMUB, a informação é que a demanda desse morador foi encaminhada para a unidade operacional e que um técnico vai fazer uma vistoria no local para avaliar os serviços necessários para programar a recuperação do pavimento. Se foi resolvido, galera, conta para nós aqui. Mas em que pé está isso aí, se realmente foi resolvido? Agora, é má qualidade dos elementos ali, daquilo que é usado, dos equipamentos, de como é feito, e o material de péssima qualidade, isso é fato. Né? 996520105, conta para nós se isso já foi resolvido mesmo.